Olá, estou em mais uma região de natureza. Ali e ali. E hoje vamos para o lugar onde meus ajudantes trabalham, o zoológico de insetos. Estes são o ajudante terra e o barro. E agora estamos a 50 centímetros do portão do zoológico de insetos. Vamos lá. Aqui é o portão do zoológico de insetos. Estamos gravando à noite porque de manhã estava tendo uma manutenção para deixar o zoológico mais bonito. Então vamos ver se valeu a pena essa manutenção. Vamos lá! Vamos ver se os insetos estão bonitos. Olha, um está ali. Aonde? Aqui, parece um gafanhoto. Está bem camuflado no escuro. Olha, esse está bem camuflado. Eu acho que é a espécie dessa aranha camuflada, uma Deixa eu bem tentar. rara. Ai, me picou. Mas é só uma picadinha bem pequena. Ainda bem que não faz mal. Onde será que temos mais? Estou avistando dois aqui. Uma lagartixa. Não pode chegar muito perto, ela vai picar a gente. Minha casa tem várias. Olha, outro. Eu vou dar um carinho nessa lagartixa, ver se ela gosta. Ela adorou. Oh, E eu acho que esse É um dos últimos que a gente vai procurar por hoje. porque a gente já viu vários. É um besourão. será que Ana dá para Barata? pôr a mão na boca? Ai, eu fiz muito forte. Parece uma barata, não tenho certeza. Olha, muito legal. Esse besouro. Será que temos mais? O que você acha? O que é isso no seu pescoço? Uma abelha! Ai. Ajudante Barro! O que está acontecendo? Não, os insetos! Ele ficou possuído pelo veneno da abelha. Ele está indo procurar outros insetos. Vamos salvar o inseto! Não! Matias Natureza! Agora, ele está vindo pra mim! Ele está vindo pra mim! Onde ele está? Pelo que eu acho, o único jeito de salvar ele dessa maldição é com o mesmo bicho que ele foi picado e ele picar de novo! E é hora de ir, vamos!